No começo eu não acreditava muito em roça, nunca, minha tia sempre falou nunca sobre assim que roça não dava futuro. Aí eu realmente nunca fui muito animado mesmo, não. A maior dificuldade da feira, né? A gente tem alguns momentos bons da feira, mas também tem muita dificuldade aqui na roça. No caso aqui, o meu funciona assim, igual, por exemplo, o negócio de couve, almeirão, salsa, alface, eu uso o ano todo, de janeiro a janeiro. Não uso nenhum tipo de veneno, mas na maioria das vezes é tudo orgânico. Na feira também é um preço melhor. E tem aquela vantagem da feira. Que, às vezes hoje você tem uma quantidade, você leva. Amanhã você tem a metade ou bem menos, você leva, não tem problema. Já a questão de você entregar tem esse problema. Se você contratar ali, vou entregar 100 moles de cebola. Você tem que entregar 100 moles toda semana. A feira tem essa vantagem. Minha história aqui, infeliz lembrança na roça, eu nasci aqui, fui criado aqui com meus pais. Meus pais, na época da criação de 6 filhos, ele passou por um momento meio difícil na vida, lutou muito. Participo da feira desde criança, com meu pai. E hoje, porém, ele afastou da feira e eu estou continuando o trabalho da feira. Eu gosto de mexer com a feira, gosto de fazer feira, de estar com as pessoas, de... Já até conheço a maioria das pessoas ali da Feira de Alegre, meus próprios freguês. Feira é bom, que ajuda a gente, né, a renda da família, né, que é uma renda semanal, uma renda extra, né. A gente mexe com o café também, uma coisa muito importante pra gente, mas porém o café é uma coisa anual, que você só tem uma renda só anual. A feira, ela permite que você tenha um dinheiro extra, que entra todo sábado, no caso. E aqui na comunidade muitas pessoas fazem feira, né? Apesar de todos serem pequenos agricultores, todos agricultores familiares. Porém, todos fazem feira. Cada um no seu pedacinho de terra, você encontra muitas plantações ali consorciadas. Tem café, coco, palmito, banana, laranja. Algumas hortaliças tem certos lugares, que você já deve ter visto por aí. A gente tenta levar um produto para a feira, um produto bom, um produto de qualidade que todos... que compra num sábado, no outro continua comprando. E o bom da nossa comunidade é que assim, a juventude está pegando isso, né? Enquanto antigamente a gente tinha vergonha de fazer feira, muito jovem. Muito jovem não fazia feira porque tinha vergonha de estar lá vendendo seu produto, de estar lá como um produtor rural. Hoje não. Hoje, graças a Deus, na nossa comunidade isso acabou. Isso acabou com isso. Hoje o jovem chega lá com seu produto, vende, faz seu dinheiro e vai embora. E feliz da vida, né? E vai embora plantar para no outro sábado estar lá de novo. A associação caiu como uma benção na comunidade, onde trouxe uma estabilidade para a comunidade, um reconhecimento incrível. A gente, Feliz Lembrança, não era reconhecida como ela merecia e hoje nós estamos tendo esse privilégio. Graças a Deus está sendo bem divulgado, a gente está conquistando um grande espaço. Né? Se a gente não se organizar, a comunidade ainda era perdida, a comunidade sumida. E hoje é em grupos, somos 33 associados, os problemas é resolvido entre grupo mesmo, é discutido na comunidade, cada um buscando seus meios, seus espaços, como vai ser resolvido. Buscamos esse projeto com uma parceria com a Secretaria de Agricultura do Alegre, que é onde a gente conseguimos descobrir aonde o PAA, né, como o PAA ia funcionar. Eles trouxeram isso para a gente teve um trabalho com eles e graças a Deus está dando certo. Foi muito bom porque trouxe a estabilidade para a gente manter o jovem na roça. Nós aqui
estava tendo um problema com a juventude, estava abandonando a agricultura familiar. Então a importância da associação foi trazer recursos para nós manter essa juventude no campo, dar uma vida melhor, uma vida digna para o homem do campo. Foi que a gente foi buscar mais através dessa organização, a gente foi buscar esse objetivo. E a gente está conseguindo manter o jovem na roça e dar uma vida mais digna a esse povo. Caminhão tombou, a promoção chegou. Meu nome é Hélio Antônio de Azevedo. Tem 11 anos que eu voltei para aqui, dava aula em Vitória. Aí de lá para cá eu achei que a roça para mim era importante, né? Com a associação organizada, aí o João, que é o presidente atual, né, ficou 4 anos, abriu espaço para essas outras possibilidades que seria outros projetos, né? Fomos buscando isso aí, né? Nesse aspecto aí saiu esse projeto que a gente fala da Conab, uma questão do MDS, né? Que é um projeto interessante para a comunidade, porque nós às vezes produzir mercadoria, mas você, de repente, sua mercadoria ia na feira, chegava na feira, o que acontecia? Você levasse mais quantidade de alimentação, chegava lá, você não vendia esses alimentos. Sobrava, então era um prejuízo para o agricultor. Com esse projeto, é uma venda já garantida, né? Essa venda está garantida. Você já está, já tem o produto ali, já está vendido o produto, vem para a conta da associação, né? Esse dinheiro já é depositado anteriormente, quando fez o projeto. Então você vai semanalmente, mensalmente, você emite a nota fiscal e leva no banco, e o banco emite o pagamento. Né? Então é uma coisa para ajudar o agricultor. Ajuda porque o agricultor, já sabendo que ele pode plantar e está vendido, ele tem uma garantia. Ele tem uma garantia de preço, que é difícil a garantia de preço também hoje, não é muito, muito fácil, né? Segura o produtor no campo, né? Principalmente o jovem, tem vários jovens na comunidade também, que ele está ficando, né? Outros jovens voltaram, né? Voltaram. Tem o Juninho, tem o Robin que voltaram. Eu fui um que voltei, né, para a roça. E então dá uma certa estabilidade para você trabalhar e você ter uma garantia mais para frente. A perspectiva nossa aqui, pelo menos a minha, acho que da comunidade como um todo, ela tá tentando seguir, entrar nesse processo. Evitar o máximo de veneno. Né? É um produto que eu posso chegar em qualquer lugar aqui, pegar uma planta, comer, não tenho certeza que não tem problema. Levo para a feira, tem uma aceitação ótima na feira, né? O pessoal tem confiabilidade na gente, não, esse produto aqui não tem veneno, tem certeza que não tem? Tem. O pessoal já conhece a comunidade, já tem uma credibilidade. Eu ajudo você a vender, ajuda na saúde sua, ajuda na saúde de quem compra, né? Então todo conjunto é interessante. Coisa ter seu valor que não é inquestionável, né? E na sociedade hoje, o valor, o capital hoje, né? Que o capital é o valor fundamental, o capital. A filosofia vai questionar que existem outros valores muito mais fundamentais, né? Questão ecológica mesmo, como a gente está falando, questão social, questão do ser humano. É uma oportunidade para cada pessoa, é uma oportunidade real, né? Não é virtual, não é só de fala, né? Mas é oportunidade real. E mostrar que a roça é um caminho bom. A roça não é um caminho perdido como muitas pessoas pensam. Thank you.